A presidenta recebeu o presidente nacional da CUT, o Wagner, e recebeu, e essa foi a razão da visita, recebeu o convite do presidente Wagner para a participação da presidenta no Congresso Nacional da CUT, que será realizado ainda este ano. Durante esse encontro, a presidenta Dilma atualizou, informou, apresentou um conjunto de cenários para o país neste ano e para os próximos anos, informou um conjunto de razões que levaram o governo a este conjunto de medidas para buscar um positivo equilíbrio fiscal para o país, como forma de assegurar a continuidade de um conjunto de investimentos e programas sociais fundamentais para o povo brasileiro, e ao mesmo tempo o grande trabalho e a confiança para uma recuperação econômica do país ainda em 2015. Falamos bastante sobre a qualidade do emprego, o impacto desse baixíssimo índice de desemprego em 2014. Trabalhamos muito com cenários, com alternativas, com propostas a partir do combate à informalidade do mercado de trabalho brasileiro, compreender e atuar sobre o enorme rotatividade que marca o cenário do mercado de trabalho do Brasil. Discutimos temas referentes às questões previdenciárias do país. A CUT ofereceu várias alternativas e, enfim, uma discussão muito qualificada e que ajudou muito e que ajuda este processo de negociação que estamos desenvolvendo. No dia 25 agora de fevereiro, nós retomamos as negociações com as centrais e vamos concentrar a agenda no dia 25, no diálogo com as centrais, em cima dos temas referentes ao mercado de trabalho. Como enfrentar a informalidade, como enfrentar, entender a rotatividade do mercado de trabalho, como avançarmos no sistema público de emprego do nosso país. Essa, portanto, foi a agenda com a presidenta Dilma Rousseff. São várias propostas no sentido de qualificar, não há nenhum tema específico, tá? Proposta no sentido de qualificar as questões previdenciárias. Obviamente, todo o ambiente foi marcado, onde a presidente reafirma o seu compromisso com os direitos dos trabalhadores. Bom, foi isso, quer dizer, não houve proposta. Essas questões também, ministro, falar das MPs. Claro, claro que sim. Quer dizer, a presidente apresentou as medidas provisórias, repassou um conjunto de informações importantes em relação à situação fiscal do Brasil. Repassamos um conjunto de informações em relação às correções necessárias por conta de algumas situações que devem ser corrigidas nas questões previdenciárias. E ficamos por aí, né? Quer dizer, na verdade, esse foi o diálogo. Eles concordaram, falaram que eles não estão querendo apoiar essa proposta. Não. Houve uma série de sugestões, de opiniões, de alternativas levantadas pela CUT, a ideia de abrirmos mais a agenda para além das medidas provisórias, ampliarmos esta pauta, esta agenda, o que obviamente a presidência tem concordância. Apresentaram sugestões, mudanças, novas propostas, uma agenda para além das medidas provisórias. É evidente que a presidenta, de uma forma muito clara, muito objetiva, informa dos limites fiscais que o Brasil tem nesse momento. Obviamente, então, há uma situação de limite objetivo fiscal e há muito trabalho para sustentar um crescimento econômico, ainda em 2015, manter emprego e salário. E uma grande confiança no país nos próximos anos, né? Ou seja, a ideia de que nós estamos tomando as medidas necessárias para sustentar uma agenda de crescimento econômico ainda em 2015 e todo um programa de mudanças que será realizado nos próximos 4 anos. Portanto, todos os compromissos de campanha estão reafirmados e todos esses compromissos serão realizados ao longo desses 4 anos. Não, gente, não foi, para ser muito claro aqui, não foi uma reunião de negociação. A negociação, ela se dá no espaço adequado. Foi uma visita da central, um convite à presidenta Dilma, e
E houve um espaço, obviamente, de troca de opiniões. Não houve, isso é muito claro, não houve, só para me deixar claro, não foi uma reunião de negociação, foi uma reunião de cortesia, uma reunião muito qualificada, e, obviamente, a negociação, o diálogo se dá no espaço que são as mesas de negociação que estão em andamento. E é óbvio que durante essa reunião todos esses temas foram tratados com muito respeito, enfim, com muito compromisso com uma agenda comum de crescimento do país. O governo pode recuar de alguns pontos? Não, o governo já manifestou, nós temos muita confiança na qualidade e na necessidade dessas medidas, todas elas. Nós já conversamos, estamos ampliando esse diálogo, ampliando a informação da qualidade dessas medidas. Nós achamos que é necessário assegurar o seguro-defesa para os pescadores, que são portadores desse direito, mas é evidente que é um conjunto de desvios que tem que ser atacados. Nós temos que corrigir eventuais desvios nesse programa para garantir que os pescadores tenham a sua garantia assegurada. Nós temos desvios em relação aos direitos previdenciários, especialmente no que se refere à questão de casamentos, eu diria, não motivados, né? Casamentos oportunísticos, né? Entre homens e mulheres de idades diferenciadas que vocês conhecem. São esses desvios que estão sendo corrigidos. Mas volto a insistir, não foi uma reunião de negociação, foi uma agenda de cortesia, uma visita de um convite e temas, amplos temas que envolvem o país. A Central Única aproveitou para manifestar todo o seu apoio à Petrobras, à manutenção da Petrobras como uma grande empresa estatal, né? A manutenção de todas as políticas referentes ao regime de partilha, ao conteúdo nacional, enfim, todo um conjunto de estratégias importantes para o país e para o emprego no país, que a CUT, o presidente, reafirmou, estimulando a presidência da República a continuar com o seu programa e sua política. Gente, eu vou ter que encerrar, tá? A presidente admitiu que vai fazer mudanças nas medidas provisórias. Não, gente. A presidenta repassou um conjunto de informações ao presidente Wagner, as razões que dão motivo, que dão sentido a essas medidas. Essas medidas fazem parte de uma estratégia de crescimento, são necessárias para o crescimento econômico, se justificam para uma estratégia de crescimento econômico, geração de emprego e renda, portanto são tópicas, são de curtíssimo prazo e devem ser olhadas, analisadas a partir de uma trajetória de crescimento econômico do país, emprego e renda. E foi isso que a presidenta falou com muita força e com muita convicção. Crescimento econômico ainda esse ano, um programa para 4 anos, expansão de todos os nossos grandes programas nesses próximos 4 anos, e um Brasil e passou uma grande confiança no crescimento do país, no futuro do nosso país. Presidente, um abraço para vocês. Falar com a gente.